Nós amamos a comida do mundo. Na cozinha temos fogo. We love food world with Ricardo Nunes e António VII. Ok, pessoal, hoje vamos homenagear um grande talento dos anos 70, 80. Se chama Moção dos Trapalhões. Ele faz aqueles filmes, muitos filmes amorosos, que é a colação toda, que se chama Os Trapalhões. O Moção é uma estrela desses filmes e vamos ver ele. Só Moção, nunca vais ser esquecido. O mundo inteiro nunca vai esquecer de você. E Deus esteja com você e nos dê sorte, Moção. Moção, nunca vamos esquecer de você. Amamos você e viva Moção! E vamos ver o Moção! O quê? É você! Também é você! Comigo, o que que você tá pensando? Eu sou muito macho! O quê? É a tua mãe! É! Tua mãe, tu for homem, tu espera aí que daqui uns 15 minutos eu vou aí pra falar contigo pessoalmente. Por telefone não dá, não. Tá? Tu é muito valente por telefone, covarde! O quê? Oi, Zacarias, tudo bem? Bem, como é que está? Está mais calmo agora? Não, tô calmo, é uma discussãozinha, um negócio à toa aí. Você anda meio agitado, é isso mesmo. Não, não ando, não, não ando, não, Zacarias. Mas olha, inclusive eu preciso que você esteja bastante calmo, sim, que eu tinha algo para dizer a você. Mas você tem que estar muito calmo. Você promete que fique calmo? Prometo. Fica calmo mesmo? Calmo, calmo. Mesmo? Tem certeza? Mas pode dizer, o que que é? É o seguinte. Sim. Eu ia passando, mas você vai ficar calmo mesmo? Tô calmo, Zacarias. Tem certeza que está calmo mesmo? Já disse a você que estou calmo, né, Zacarias? Então tá bem. Bom, era o seguinte, você sabe aquela rua que tem ali, né? Aquela rua Ouro Preto que eu ia passando assim? Ali. É, tem aquelas latas velhas empinadas ali? Tem, tem. Quando eu cheguei lá, você tem certeza que está calmo mesmo? Eu tô calmo, Zacarias! Eu tô dizendo pra você que eu tô calmo! E você fica meia hora perguntando se eu tô calmo, Zacarias! Fala logo que eu tô calmo! Entendeu? Eu tô calmo! Deu pra entender? Agora fala, Zacarias! Tá calmo, tá calminha agora. Tô calmo! Você acaba me deixando nervoso com esse negócio que eu tô calmo! Tá certo, senta, já sei que você tá calmo. Quero sentar, não quero sentar. Não, quero sentar. É o seguinte, bom, eu sento, eu sento. Eu sou obrigado então a falar com você assim. Fala logo, Zacarias! Olha, a tua irmã. Minha irmã que arranjou tem outro namorado. Não! Não é possível. Mais um! Mais eu mato essa desgraçada! Me larga, Zacarias! Me larga! Eu mato! Vem aqui! Eu vou matar ela! Vou matar, Zacarias! Eu vou matar! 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 Eu vou lá! Me larga, Zacarias! Me larga, Zacarias! Me larga! Eu quero matar! Eu mato essa filha! Tá pensando o que a minha família vai ficar falando? Não, eu falar com você! Eu falo aí no bairro, todo mundo falando de mim! Calma, Dedé! Eu te explico! Calma! Calma, cara! Calma-se! O que é? Você quer aqui? Eu não vou muito pra tua cara, não. Tu é o vizinho de baixo. Esprit. Não vou muito pra tua cara, não. Eu tô lá embaixo. O que é? Fritando o Ops. Sei. Cada calmo que daqui o Ops pula da desgraçada na frente deles. Sim, e daí? Como é que a gente pode fritar ovos na manteiga desse jeito? Sim, e daí? Mas não pode. Não pode, rapaz, pago. O apartamento é meu. O apartamento é meu, tá pago, bicho. Tá, faz o que eu tá, quiser. Tá pago. O que você quer aqui? O que você quer? Eu quero o quê? Que você quer? Carlos, quero acalmar vocês. Acalmar? A vida acalmar, você não tá acontecendo com você, o que tá acontecendo comigo, viu? Sabe o que tá acontecendo comigo? A vida, meu filho. A vida tem que levar no fosfates. É claro, eu tentei falar com ele, mas. Faz como eu. Eu sou discípulo de Maomeses. Que Maomeses? O que, que é isso? Eu tava fazendo a minha meditação lá embaixo. Fazendo o quê? Meditação. Meditação? Tava sentado no tapete com a garrafinha de mer matando bicho, sabe? Ah. Ouvi esses gritos aqui. Ah. Calma. Há certos momentos cruciais na vida de um homem que nem um revólver resolve. É. Água mole e pedra dura, tanto bate até que a água se empirulite. Ah, tem então, razão. Vamos com calma. Tem razão, é. Foi até bom, né? A gente não se dava muito, agora eu fiquei me dando pois com é. Você. Tudo bem, sabe o que é? Eu descobri. É duro, bicho. É não, duro. Não, nada é duro. Sou família mineira, família tradicional, bicho. Tradicional. Aí chega aí e soube que a minha irmã arrumou outro namorado, bicho. O quê? Tem outro namorado, minha irmã. Coitado do Roberto Dinamite. É o Dinamite?
Não. Então é outro? Mas eu sei que é... Calma! Onde é que ela tá? Calma. Olha o quê? Essa baleia aqui, a vizinhança tá perguntando se é cadela ou cachorro latindo aqui. Então reclamando aí. Reclamando o quê, rapaz? E você? Reclamando o quê? Tu não paga aluguel aí, tá todo dia cobrando. Peraí. Agora me toquei. Tocou o quê? Você tem mania de me xingar. Não, eu xingo. Mas de quem é o dinheiro pra pagar a conta do aluguel, luz, gás, telefone e a despesa total de quem é? Minha. É verdade, tava esquecido. A despesa é toda minha aqui. Calma. Como é que eu vou ficar calmo? Sabe o que eu descobri hoje? Eu descobri que a minha irmã tem outro namorado. Coitado do Fumanchu. Ih! É o Fumanchu? Não. Ih, é outro? Calma! Me larga! Eu quero matar, Zacarias! Eu quero matar! Me larga! Calma, calma! O que eu vou fazer, então? Vocês têm razão, eu me precipitei. Olha, tem que ficar exaltado, não, quer não, ficar no tipo. Esta batinha tá comprometendo. O que, que é? O que é, rapaz? É comigo isso aí? É comigo? O que você tá falando que eu não tô entendendo? O que tu tá falando, rapaz, que eu não tô entendendo? Calma, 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 assim, calma. Eu vou explicar pra você. Eu agi precipitadamente. Eu tô achando, eu acho. Na minha família nós somos seus amigos, a gente tá tentando contornar. Porque a briga entre o Maio e o Rochedo, só quem toma na cabeça é o Forogondoso. Negócio seguinte, eu estou mais calmo. Tá mais calmo agora? Tem uma jura na minha família que eu acredito. Se a minha irmã jurar que não tem outro namorado, eu fico acreditando. Tem certeza? Por favor, pra mesa, então, chama minha irmã. Eu vou chamar então, hein? Mas você tem que prometer que fique calmo, hein? Fica calmo. Vamos exaltando. Se desculpe, viu? Tratei você. Aliás, mulher é mulher. Mulher é parte. Mas é minha irmã. É parte de diversão. Deixa a turma. Não, senhor, é minha irmã. Minha mulher é mulher, mas não é minha irmã. Se fosse minha irmã, você não fala mais. Viu? Agora eu tô calmo. Eu, como não tenho irmã, eu paquera muito de qualquer um. Oi, maninho, tudo legal? Tudo bem. O negócio... Que é isso, rapaz? Calma! Não é assim, não, rapaz! Calma, rapaz! Joga água, né? Joga água aqui, joga água que você faz! Causa. Maria Furacão, uma mulher. É tudo por tua causa. Mas sabe por quê? Que você é um pau de arara. Tá certo, pau de arara. Pode chamar. É pau de arara! Com muito orgulho. Que pau de arara que vem pro sul, trabalha aí como pedreiro pra construir o luxo de vocês. Você é um cabeça chata! Sim, cabeça chata, sim. Tudo bem. Cabeça chata porque não é no formato que está, é dentro da cabeça. Você é um careca! Careca, sim. Careca é tua avó, desgraçada! Ai, mãe! Não se mete! Sai! Calma, deixa comigo! Opa! Veja, não se mete! Opa! Pega o governo! Não se mete! Opa! Qual é a quebra? Opa, que é isso? Opa, que é isso? Qual é a tua? Decisão! Tá bem! Peraí! Calma! Não é pernada? Calma com isso, rapaz! Você não sai, ele me mata! Mas calma, te... por quê? Calma com isso! Calma por quê? O que você tá pensando? Calma, meu irmão! O que é isso? Se você não se mete, meu irmão! Você não se mete, meu irmão! Calma, gente, calma! Calma. Vem cá! Vem cá, mulher, vagabundo! Olha aqui! Guarda isso.
porta. Fecha a porta, que o negócio é pra resolver em família. Fecha a porta, vem cá. Eu? É que quero falar contigo. Rapaz, eu nunca ouvi o Zacarias tão homem hoje, viu? Revolve, pá! Peraí que eu vou resolver o problema. É comigo e com ela. Tem uma jura de família, se você fizer, eu fico acreditando. Tá legal. Ajoelha aí. Peraí, né? Ajoelha, aproveita pra tocar uma ajoelha. Vou ajoelhar. Ajoelha logo. Tá mandando você ajoelhar? Ajoelha aí, vai. Olha, caiu o seu drops. Jura aí. Eu vou jurar. Eu juro. Eu juro. Que nunca tive. Que nunca tive. Outro. Outro. Namorado. Namorado. Não deboche, desgraçado. Não deboche. Você não deboche. Tô falando que tá marcado. Acabou. Tô com calma. Tá vendo que é sua irmã? Obrigada. Empurra, tu faz nela assim? Fica assim. Eu juro que nunca tive outro namorado. Se algum dia eu pratiquei tal infâmia... Eu quero que o miserável... Que o bandido... Que o vil alma de onça... Com quem pratiquei tal infâmia... Fique atacado... Da tremedeira de São Guido. Vem, Tommy. É aqui, é? É. Peraí. Pois não. É esse aí, minha filha? É. É isso aí? É. Escute aqui. O senhor não tem vergonha nesta cara de beijar uma pobre menina inocente como esta? Eu não tive culpa. Não teve culpa? Pois eu quero ver se o senhor é homem mesmo. O senhor vai deixá-la agora na minha frente se o senhor for homem. Ah, pois não, pois sim. Do avião. Não, eu não vou aguentar. Eu sinto que eu vou desmaiar. Eu vou... Força, por favor! Quer passar mal? Quebra o meu galho aqui, por favor. Não dá pra abrir a janela um pouquinho pra entrar um pouquinho de ar? Aqui, eu aperto o botãozinho aqui que sai ar refrigerado. Só apertar o botão? É, só apertar o botão. Ai, meu Deus. Deixar o escapamento da geladeira aberto, rapaz? Ô, moça, pra que isso aqui, hein? É para o senhor usar em caso de necessidade. Tá legal, mas cadê o papel? Por favor, cavalheiro, abra o seu cinto de segurança. É para abrir ou para fechar, dona? O
senhor pode fechar, mas depois de eu sair daqui. Moça, fica aqui. Eu tenho medo de viajar sozinha. Não sei viajar. Eu tô com medo, moça. Fique calma, cavalheiro. Tá igual a tripa do avião aqui. Fique calmo. Tá. Porque o assento de sua poltrona serve como salva-vidas. E eu tô em navio pra ter salva-vida? Eu quero é paraquedas, que é no avião, moça. Insistimos com os senhores passageiros para apertarem os cintos de segurança. Como? É comigo? É, aperta o cinto. Apertar o cinto? Tá, não vai dar não, moça. Se eu apertar esse cinto na região que ele tá, ninguém vai aguentar aqui nesse avião. Didi, vamos rezar. Então, vamos rezar, mas puxa a reza que eu respondo com os amém. Só sei os amém. Fique calmo, cavalheiro. Isso está tudo sob controle. Sob controle. Moço, me ajuda a rezar, moço. Me ajuda a rezar. Calma, me ajuda, por favor, que eu não sei. Cavalheiro. Depois de ver a nós, o vosso reino, o que é que vem, moço? Ave Maria. Ah. Fique calma. Ave Maria. É a primeira vez que o senhor viaja num avião? É a primeira, eu tenho medo de ser a última, dona. Porque ó, o avião sacumbe. A senhora já pediu a rezar? Não me faça um pecil, pelo amor de Deus. Podem ficar calmos. Atravessamos uma zona de turbulência. De quê? De turbulência. Ih, Dedé, o negócio ficou feio. O que que houve, hein? Eu acho que nós demos uma trombada numa ambulância. Senhores passageiros, devido às más condições atmosféricas em São Paulo, seremos forçados a retornar ao aeroporto do Rio de Janeiro. São Pedro de novo. Moça, qual foi o problema? Não houve teto para pouso. Não tem teto? Pousa no telhado lá de casa, que é grande, é vizinho. Por favor. Ai, eu vou dizer pra vocês, olha, eu desisti de voltar pra São Paulo. Ah, por quê? Ah, se sair do Rio de Janeiro e voltar pro Rio de Janeiro dessa trabalheira toda, que dirá ir pra outra cidade? É verdade, agora não tem mais voo, agora a gente tem que ir pra casa. Também. Não, ir pra casa o quê, rapaz? Agora vamos tomar uns mé por aí pra relaxar. Não, não vai. Não faz isso comigo. Pra relaxar não precisa mé. Ai. Eu tenho uma sugestão. Que é, vamos dar uma volta na montanha russa do Tivoli Park. Montanha russa? Ver os trapalhões é sempre um sonho de criança. Quando eu era criança, via os filmes dos trapalhões, me fazia rir muito. A animação era muito especial. E gosto deles todos, mas este vídeo é especial para Moção. Moção, sempre contigo e o mundo inteiro tem que manter a tua memória sempre viva. Moção. Sempre no meu coração, hein? Moção. Pra falar de família, você tá pensando o quê? O senhor também tá me... Calma o quê? Você também tá dizendo, não, porque minha família... Não, minha família é boa. Vocês não conhecem a minha família. Só gente distinta. Olha, meu tio, médico. Meus primos, 3 dentistas, 1 advogado. É, tem 4 engenheiros e tem um até que é juiz. Tudo da minha família. É? É juiz, advogado, engenheiro, médico, dentista. É, na minha família só tem pilantra, sem vergonha e safado. Ué. Por quê, Didi? O Dedé pegou os parentes tudo bom pra ele, deixou pra mim só esses ruins. É despeito, rapaz. Tu é despeitado aí, comigo, rapaz. Viu? Sempre pensando que a minha família é tradicional de Niterói. Fala, família do Dedé de Niterói é gente boa. Isso é verdade. A família Dedé é igualzinha a minha. Minha também. Lá em casa, meus primos todos abraçaram a carreira militar. Tem um coronel, um major, um general. Todos eles abraçaram a carreira militar, meus primos. É, e as primas? Abraça todo soldado que passa. Não corre, Jabá. Vem cá, débil mental, rapaz. Calma, vai dar pelota com um débil mental desse? Só arruma confusão. Vocês estão falando da família de vocês. Olha, a minha família é a mais tradicional lá de Sete Lagoas. Bom, mineira é tradicional mesmo. Quando eles construíram o campo de futebol lá na inauguração, meu pai que deu o primeiro pontapé na bola. O chute inicial foi dele. Teu pai? E aí, quando construíram a igreja, o meu primo que é padre, que celebrou a primeira missa. E o coreto, quando fizeram o coreto, os meus primos é que tocaram lá pra inaugurar o coreto. É, tem cuidado, que agora vão inaugurar uma maternidade lá. Não dá bola, rapaz. É débil mental. Vocês são papurados. A minha sim. Não dou confiança a você. Eu é que não gabo, a minha família que é boa. Ah, o padeiro tá chegando aí. Não dou confiança a você, viu? Seu cama safado, mais liso que ninguém.
Quem é? Ah, Vinícius, seu filho do burro! Tu nunca mais voltou lá no interior fazer tua família! Ah, seu cão danado! Ceará! A Maria, tudo Ceará. Bem? Ceará, ela é crune da orquestra de forró lá no Ceará? É? Aí, só pode ser! Puxa, vem cá! Que é? Pela cara e pelo jeito, só pode ser... Irmão de ti! Ô, mana, tudo bem? Manda a moça sentar. Ô, garotona, fala aí da família. Fala da família aí, eu quero saber da família. Essa aí que é a famosa Maria Pereba lá do Ceará. Tudo bem, Maria? Como é que vai? Deixa eu conversar com a Maria, faz tempo que nós não se vê. Como é que vai, família? Tudo bem lá por casa? Tudo bem. Me diga uma coisa, o Tia Amaro vai bem? Tia Amaro? Tia Amaro morreu? Se não morreu, deve estar muito chateado, porque já enterraram ele há mais de 2 anos. Me diga uma coisa, e o tio Orozimbo, como é que tá? Ah, o tio Orozimbo é cabra bom, né? É um santo. Morreu? Como um passarinho. Do coração? Não, com 8 chumbos na testa. Ah, é. 8 chumbos na testa. Que coisa, né? Família. Mas no resto vai bem, né? E a avó, como é que vai a avó? A avó? Mortinha. Vem cá, Maria, não sobrou ninguém na família, né? Ah, sobrou. Sobraram mais de 50 parentes. Graças sobraram. A Deus, sobrou. É, tá tudo prendido lá nas cadeias do Ceará. Gigi, tá mal de família, hein, menino? Fala da gente e a tua família vê tudo na cadeiazinha do Ceará. É, família, hein? Maria, vai preparar a carne de jabá aí pra nós, tá? Carne de jabá? Carne seca, com... Manteiga de garrafa. Ah, tá. Aipim. Tá. Eu a preparo mesmo. Todo mundo que comeu minha carne de jabá, ninguém nunca reclamou. Viu? É, ninguém. Morreram tudo. Atende a porta. Olha aí, bandido. É uma operação, senhor bandido. Cadê que você vergonha? Olha aqui, você vergonha. Por que tu sumiu lá do morro, hein? Tá com vergonha das origens? Não, queimaram a arara, foi? Morri não, morri não. Queimaram a arara na sua veia. Vai subir não, subir não. Não ri da minha irmã, que eu vou rir da sua também. As duas, é pare junto aí. Essa aí é sua irmã, hein? Não, é meu pai, Pedro. Foi meu pai, é meu pai. Vocês vêm aqui, vem aqui. Olha ele. Você tá com algum problema, mana? Ah, rapaz, ela parece uma perua. Você não quer uma grana aí, uma barriga? Que grana, meus irmãos? Com grana comigo não é problema, não. Tá tudo certo. Tá, cara, né? Deixa eu falar com a moça. Vem aqui, tesourinha. Vem aqui. Olha que coisa. Quem tá? Quem tá? Aí, ó. Olha aí, ó, vai pro inferno. Que se está vendo. Senta aí. Ela deve ser, a profissão dela deve ser o quê? Engenheira? Relações públicas? Deve ser psicóloga? Ah, bem, a minha profissão, moça, eu vou lhe contar. Viu? Eu sou... Ai, abre o jogo! Eu sou eu que... É, você não é nada. Você não tá vendo que esses caras são mais venenosos? Se morder a língua, morre todo mundo. Você tá sabendo? Tu não apresenta tua irmã pra nós, por quê? Depois, eu sou a Maria, tá irmã do Dico. Eu sou a irmã dele, agora eu sou a Maria do Dico, não tá? Porque o Dico é o meu marido. Ai, eu sou a Constância dos meninos lá do bairro. Parece uma moça de estilo. A senhora deve ser muito prendada. Ai, sou muito. A senhora é prendada? Ai, foi demais, meu filho. Sou muito prendada. Olha, toda noite a polícia me prende, mas é cada uma prendada, meu filho. Oi, mana. Oi, tudo bem? Como é que é? Tá bom? Oi. Senta ele. Essa aqui é minha irmã. É. Quanto tempo que a gente não se vê, né, mana? Vai embora. Você quer ir embora? Conta depois, eu tô ocupada agora, tá, mana? É minha irmã. É a Dadá, minha irmã. A Dadá? Dadá? É ela que faz striptease na vitória do Flamengo, é? Sabe que também eu conheço, ele fala muito, ele tem lá na família o Dedé, a Dadá, o Didi, o Dodó e o Dudu. E a outra família dele tem as meninas, né? Cacá, Queque, Kiki e as outras, são várias. Pois é, né? Quanto tempo que a gente não se vê, faz tempo que a gente não se vê, claro, né, malandro?
Desde que eu peguei aqueles 12 anos de cadeia, tu nunca mais tinha um pão no pedaço. Quem são as peças, hein? As peças aí? Aquela mais escurinha ali, a irmã do moreno ali. É, não podia ser irmã dele aqui, né? A escurinha ia ter nascido em Sobral e ser irmã do Didi. Só pago os dedos. E a outra é irmã do Didi, aquela tocando aí. Agora, tua irmã. Tá, gente? É tua irmã. Ah, agora tá na hora da gente rir da capivara lá de Sete Lagoas. Abre! Entra, mulher capivara! Zacarias, meu querido irmão, como é que vai, meu querido? Mano! Ah, é meu irmão, gente. Ah, é meu irmão. Muito prazer. Esse é meu irmão. Muito prazer, meu senhor. Prazer. Muito prazer. Vamos ver, lá. Satisfação, meu senhor. Pois muito é. Muito prazer, meu senhor. Puxa vida, mas há quanto tempo... É verdade, mano, é verdade. O que você tem feito? Bem, você sabe, você há de compreender, meu querido irmão, mas os meus afazeres são múltiplos. Eu, de acordo com a instabilidade criada no problema de exportação e importação, eu tenho corrido o mundo. E, quando não há negócios, mantenho minhas palestras sobre direito internacional. E tem mais. Tenho feito visitas constantes a universidades, fazendo palestras sobre o modelo econômico brasileiro. E tem mais, hein? Eu não esqueço o meu hobby. Sempre que posso, vou jogar xadrez na Rússia. Meu irmão, me diga uma coisa. Sim? E o que é que o senhor veio fazer aqui? O que é que eu vim fazer aqui? Bem, eu vim providenciar minha fantasia de rainha. Eu quero escancarar neste carnaval. Rapaz alegre. All the flavors of life you need to know. A gentle maid with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love food world, we love food world. With Antonio Setmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira.